Beleza pessoal, chegando com mais um vídeo aqui no canal Naldolissat, mais um vídeo Antena Parabólica tirando dúvida dos inscritos. Se você tem dúvida, coloque nos comentários para os próximos vídeos. E o vídeo de hoje é sobre o CAD único, sobre as pessoas que têm direito a receber o kit da nova antena parabólica do CAD único. Ok, e quem fez a pergunta foi a RobaDolly, né? Eu gostaria de saber como está. E como será a distribuição para o beneficiário do CAD único? E como está sendo essa distribuição? Quem fiscaliza? Quem opera? Quem define? Quem tem direito? Então, essa é uma das grandes perguntas. Já fizemos até vídeo aqui no canal. Mas vamos fazer novamente. Às vezes tem chegando inscritos novos aqui, como essa Dolly. Então, às vezes chegam inscritos novos não estão entendendo sobre a questão do CAD único. Quem tem direito a receber os novos kits de antenas parabólicas, que são... Essas antenas parabólicas pequenas da banda KU Com receptores com sistema SATCH HD regional Que o governo vai estar distribuindo é, para as, as famílias de baixa renda Para receber esse kit, primeira coisa, você tem que ter uma antena parabólica banda C Dessas antenas grandes, teladas, em funcionamento né? Se você tiver uma antena dessa em funcionamento E você for cadastrado no CAD único Aí sim você tem o direito de receber o seu kit se você não tem antena parabólica banda C e é apenas do CAD único, você não vai receber a, o kit. ok? Tem que ter antena parabólica banda C e tem que ser cadastrado no CAD único para poder, poder ganhar esse kit com antena e receptor. O órgão que fiscaliza, que distribui esses kits é o Siga Antenado. É só você entrar no site Siga Antenado, escreve aí no Google aí, Siga Antenado que você vai ver todas as informações que estamos falando aqui e ter mais informações ainda Como que é, é o procedimento Para vocês se cadastrar Para vocês receberem esse kit Beleza? Então tem que ter antena parabólica Banda sem funcionamento E ser cadastrado no CAD único Não adianta você chegar lá Se cadastrar no SIGA Antenado No site A equipe técnica vai instalar o kit Na sua casa E vai ver que você não tem Antena parabólica Banda sem funcionamento Eles vão voltar para trás E não vão deixar o kit com você Então tem que ter o... É uma antena banda C em funcionamento e ser cadastrado no Cade para poder ganhar esse kit. Beleza? Se você chegou agora no nosso canal ainda não é inscrito, já se inscreva e ative o sininho para continuar recebendo todos os nossos vídeos. Compartilhe os nossos vídeos nas redes sociais e segue nós no Instagram, Naldolissat. Se inscreva também no canal Naldolissat 2. Sempre tem vídeos bacanas por lá também. Valeu, pessoal. Deixe as suas perguntas para quem tiver mais dúvidas para fazermos mais vídeos aí. A respeito da nova parabólica, que é essa daqui, ó, que está entrando no lugar da banda C e que futuramente vai ser só ela aí em todo o Brasil. Valeu, obrigado!